spettatori ed ospita gare di campionato maltese, Coppa Nazionale, anche Under 21, Nazionale Femminile, particolarità, un terreno di gioco all'avanguardia di erba sintetica. Sì, sicuramente questa soluzione di Mancini di andare a vedere e di coordinare tutto quello che c'è sotto. Panchina Under 21 che vede in lizza anche altri due allenatori, Carmine Enunziata che ha fatto benissimo con la 20 ai mondiali in Argentina e poi... due allenatori, vedremo anche i cambi rispetto ai primi incontri, giusto al posto di Darocha e di Prioste e adesso andremo a vedere anche quello che ci farà conoscere Alberto Bollini. Con in porta Mastrantonio, Caiodè, Della Valle, Rigonesi, Missori, Pisilli, Di Pan, Indur. Mentalità offensiva, però allenarsi insieme vuol dire molto. È cominciato il match. De resto ele jogou na fase final da Roma de José Mourinho, daquilo que foste vendo, mais sim, forte. Claramente mais forte. No entanto, há um jogo que foi absolutamente incrível, que foi os jogões e meio de euros, o que significa que há uma grande esperança do futebol italiano. Arrancava aqui, curioso ver um central a bater isto o canto. Que é lateral esquerdo de origem. Atenção, esta bola e marca a Itália! Marca a Itália! Está a contar, creio que é Lippani que coloca. Vantagem à seleção italiana, parece o jogo de Portugal contra a Polónia, também de cabeça e também muito cedo, Portugal se adiantou, agora é ao contrário, marca a Itália num canto trabalhado curto para depois dar longo ao segundo posto. E foi mesmo o Lippani que marcou, um especialista em jogo aéreo, por isso mesmo aparece da transmissão. Dar algo que nunca aconteceu ainda neste europeu, está em desvantagem pela primeira vez, aliás, este é o primeiro gol que a seleção portuguesa sofre. Toca dentro, atenção a este movimento italiano, ganha a bola a equipa portuguesa e... pede cartão, Sá, tentava arrancar, falta de Lippani, o homem que marcou o gol, e creio que sai mesmo cartão para ali. Acelera a asa, já tem ali perto dele dois jogadores portugueses, corta muito Rodrigo Ribeiro ainda, segunda vaga, muita pressão, sobra a bola na cabeça da área. Qual é o show? Tenta colocar dentro da grande área e vai conseguir agora tirar a seleção portuguesa por Ribeiro. Batazzi, que bola bem batida e vai conseguir tirar Gonçalo. Bem, a bola muito bom para um com Gonçalo. O que é que ele faz? Muito bem o apoio de Justo aparecendo, forçando ali o 2 para 1. E o Gabriel Brás, que é destro, jogava como central pela direita. E o António Ribeiro era então o suplente. Bola nas mãos de... condução pelo corredor, aí está. Ui, passa bem Missori e vai limpar a equipa portuguesa de qualquer maneira. Lançamento justo e depois, reparem bem, o movimento de Borges aparecendo dentro, fazendo aquilo que se pede ao extremo neste caso, não é? Atacando isso mesmo. O espaço interior. É mais forte e podia ser um bom lance para Portugal porque podia sair em transição e vai ser algo que Portugal vai ter pouco. Da Itália recupera bem a seleção portuguesa com muito subido o António. Aí está o António Ribeiro. Joga bem para o Hugo Félix. Fazer jus já a outro resultado. Sem Sim. estar a fazer uma partida brilhante, a verdade é que já teve aqui duas boas situações para poder empatar. Félix, bem agora a descobrir, lá está. Aqui uma falta de Martim Marques, que podia, no limite, ter levado ao cartão. Génova de Itália. Ele que pode ser médio centro defensivo, como está a ser, como pode ser também o interior, não é? Sim, tem essa. E Lorenzo Della Valle, poi palla recuperata da Asa. Cerca di andarsene. Ovviamente a destra, Esteves, trovi sempre in ampiezza campo dei giocatori liberi. Naturalmente, esperienza importante. Qui il cross dentro, pericoloso, con vivo in pressione. C'è solo Rodrigo Ribeiro. Rete, 1-1. Il pareggio del Portogallo, volevano il fuorigioco gli azzurri. No, non c'era fuori gioco, si è persa una palla da suicidio in quella zona di campo, troppi errori, è una palla che devi gestire meglio, non sbagliare così, adesso rivediamo, stabilissimo.
prima Turco che ha passato non bene la palla, Lipani. Lo vedremo, insomma, se è una cosa stabile o del momento. Qui fallo subito e c'è l'ammonizione per Antonio Ribeiro. Potrebbe favorire gli azzurri, così è Lipani. È già ammonito. Espulso. Sì. Anche se sì, questa è espulsione diretta perché ha estratto il cartellino rosso. Attenzione. Attenzione qui intanto il cross sul secondo palo. Va a fare quasi il trequartista. Attenzione. Attenzione qui intanto al tentativo di giocata del Portogallo con Anzato. Il Portogallo qui ancora l'Italia con un cross di Pisilli sul quale però non Turco entra in area di rigore, prova a caricare il sinistro, non trova la porta. Tutto bene, il tiro finale sbagliato. Missori, lì avanti, Asa, fallo di... Oh, ancora Rodrigo Ribeiro, palla lontana, la deviazione, Mastro Antonio, bravissimo. Palla Portogallo 1, Italia 1. Aveva segnato per gli azzurri Lipani, ha risposto per il fallo di Nuno Felix. Vedremo poi anche quanto palla recuperata subito, pericoloso il Portogallo, la conclusione di Gustavo Sá, palla alta. E questa è le qualità del Portogallo, se tu dai la possibilità a loro di ripartire su un... Ecco, questi palloni non devi perdere. Ancora Portogallo, pericoloso. Con... No. E dentro, la conclusione da lontano, Mastro Antonio. Ugo Felix si è andato a prendere questa posizione, vedi che si accentra, mette la destra, Ugo Felix, grande palla. E là dentro, Esteves, conclusione, fa muro però Lorenzo Della Valle. Sì, Ugo Felix diventa tocco per Gustavo Sá, poi limite dell'aria. Ugo Felix dice di non aver toccato Mastro Antonio, calcio d'angolo per i portoghesi, palla centrale dentro e poi Mastro Antonio ancora Caleosso prova ad andarsene, Caleosso in area di rigore sinistro, era un tiro cross. Steles, buona azione Steles, il cross dentro la rete. E dunque il gol del Portogallo con un'azione centrale, niente da fare per Mastro Antonio. E dunque il gol portoghese, 2-1 il vantaggio, niente da fare per Gustavo Sá. La difesa ha segnato per Rodrigo Ribeiro. Felix cerca il tiro, Mastro Antonio. È normale che una squadra forte così concedi anche un uomo in più, tipo Borges, colpo di testa, Mastro Antonio, reattivo. Sì, beh, è normale, puoi concedere queste situazioni, cross contro. Calcio d'angolo, colpo di testa, rete, Gabriel Brass. È pericoloso su questa situazione, ha segnato dunque il suo secondo gol in questa fase di Malta, terzo in totale considerato anche il gol nelle qualificazioni. 3-1, sì, sfrutta ancora una situazione da fermo in Portogallo. Calcio piazzato, Ugo Felix batte questa palla. Che qualità tecnica, Baleo Felix, grande lance, gol! Show the ball, marca o Félix, faz o 4 para a seleção portuguesa no lance de qualidade suprema. O Félix encostar a bola junto ao poste depois de um arrendelhado soberbo. É um grande momento da seleção portuguesa. Bola para trás, Vasconcelos vai armar o pé esquerdo, puxa dentro, Vasconcelos, gol! Que lance de Vasconcelos! Está rendida a Itália! Que trabalho! Que trabalho! Que classe! Que técnica! É um golaço de Vasconcelos! Ameaçou que ia bater, puxa dentro e depois
mete a bola no lado contrário. Meu Deus, que dois gols soberbos da seleção portuguesa. Sim, é fechar com chave de ouro e com duas cerejinhas no topo. Sim,